E daqui a pouco tem plantão 47 na TV Plan. A equipe da Patrulha Rural da Polícia Militar apreendeu 46 cabeças de gado transportadas irregularmente na estrada da Cachoeirinha, aqui na zona leste da cidade. Os cães de faro da Polícia Militar são reconhecidos pelas atuações e trabalhos realizados no combate ao tráfico de drogas e porte ilegal de armas de fogo. Uma motorista perdeu o controle direcional do veículo e só parou às margens de um matagal próximo ao Clube da Alcoa, ali na Venceslau Brás. O plantão começa daqui a pouco, às 7 horas. Até já!